galera, o lugar não foi fácil para aproveitar aqui. Eu estou dando uma ajeitadinha aqui. Mas quero dizer para você que o lugar aqui é de primeira para pescar. De primeira. Vou jogar um pouquinho de milho picado ali naquele cantinho. Vou mostrar para vocês aí onde é que vou jogar o milhozinho picado. Ó, uma cirelinha que não vejo outro. Sempre trago para o rio isso, quando vou fazer as minhas pescarias. Mostrando também para vocês que sempre tem que pegar um lugar mais, assim, como é que eu vou dizer, um lugar assim onde tem mais galhada, pau caído. O peixe sempre se encosta nesses lugares. E quero dizer que o peixe está aí e eu tenho certeza que vou pegar peixe aí, galera. Ainda não peguei nenhum, mas primeiro confio em Deus, né, galera? Depois também num lugarzinho assim que mostra que o peixe está aí. Olha que puxadinha bonita. Opa, e é bonito o peixe. Olha aí. Um cara bonito, galera. E levou. Eu até achava que era uma sarda, galera, mas ó, um carazote que já passa na frigideira. Ô, galera, olha aí, coisa mais linda. Show, o peixinho tá começando a chegar. Ai, não vai escapar não. Nossa, que carazão, galera. Olha aí. Esse aqui já é maior, galera. Esse aqui ainda não é dos brutos. Mas olha que cara lindo, galera. Nossa, que carazão. Nossa, que carazão. Coisa mais linda. Olha aí, olha a cor desse cara. A cor e o tamanho, né? Esse aqui é grande. Olha aqui, esse aqui, ó. O primeiro que eu peguei, ó. É bonito, mas esse, olha, é mais bonito ainda, olha aí. Baita de um cara. Estão encostando, galera. Estão vindo no milhozinho. Olha lá o outro anzão lá, ó. Tá dando uma cutucadinha também. Olha aí, ó. Show. Afundar, eu puxo. Olha aí que Joana grandona, galera. Pô, que puxada mais linda que deu essa Joana, galera. Parece um peixe grande, daquele grandão mesmo. Ficou bonito, galera. Tá bonito mesmo. Olha que peixe mais lindo. Lindo mesmo. E ela não é pequena. É do tamanho dos caras. Vou mostrar para vocês aqui. Olha aí. Ó. Mas essa daqui ainda pode crescer mais um pouco. Olha aí. Ó. Foi, galera.
Subiu de novo, galera. Subiu lá, pegou. Mais uma joanita, galera. Mais uma joanita, ó. Aí, ó. A barriguinha rosada. Olha aí que coisa mais linda. E vai. Nem diz os meus companheiros do YouTube aí. Vai pra vida aí, ó. Ó. Vai crescer, galera. Galera, puxei com tudo, achei que era uma gigante. Nossa, mas era uma filhota, galera. Pô, e ó, eu ia soltar mesmo, ia seguir. Ó, e foi. Ó, pegou, galera, olha ali. Opa, essa já é uma trairotinha maior. Eu imaginava que era outra trairota, galera. Que a puxada era dela. Mas essa aqui ainda é pequena, galera. Essa daqui ainda é pequena. Outro dia eu peguei maior, galera. Ó, uma traíra bonita. Mas ainda vai crescer, ó. Puxada bonita, hein? Que é a traíra aqui. Às vezes pode ser um trairão, mas acho que é uma traíra aqui. Olha aí, dançou, dançou, levou. Olha a coisa mais linda, olha. Olha, olha, é linda a puxadinha. Ah, me enganou. Mais uma Joana. Iu! É muita Joana. Ó, já tinha feito um frito grande, galera, se tivesse levado tudo. Esse menor aqui, ó. Ó, ó. Ai, cresci. Show de bola. Vamos pra casa, os ventos ainda estão na água ali, ó. Só fiquei com esses dois carazão bonito aqui, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Já dá um frito legal. Não aquele fritão, né? Mas mais uns dois que o cara tem em casa já dá um frito, né? Galera, nós agradece já. Bem conhecido já. Vamos pra casa e é isso aí, galera. Nós agradece você que tá com nós aí. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva aí no canal. E até a próxima pescaria, galera. E o peixe está vindo, ó. Ará, Traíra e Joanas hoje. Fui, galera.